Histórias Não Contadas. Episódio Aragorn e Arwen. O som de espadas ecoava no pátio interno de Valfenda, e a luz do sol de uma bela manhã banhava as árvores, arbustos e estátuas que serviam de obstáculo e proteção para os dois espadachins que duelavam, sendo ora zombados, ora aplaudidos por Eladan, em pé, encostado num dos arcos externos de um dos corredores laterais. — Mantenha vosso braço alto, Estel. O Glorfindel vos deixará sem ele. Zombou o elfo. Estel, com seus tenros 20 anos, saltava de uma estátua na qual havia subido, se desviando de outro golpe do já lendário elfo. — Ele parece o dos gatos da rainha Berufel, disse Glorfindel, se virando rapidamente para bloquear um golpe de Estel, que acabara de saltar por cima dele e parar em pé, firme do outro lado. Eladan riu de novo. Meus olhos me enganam, ou vós estáis ficando lento, nobre Glorfindel? Zombou mais uma vez Eladan, enquanto as espadas se encontravam em vários golpes bem executados. Creio que deverias limpar melhor vossos olhos, Eladan, respondeu Glorfindel em tom de brincadeira, indo para trás, sendo encurralado pelo jovem Estel. O duelo já parecia ter um vencedor, e Estel estava prestes a dar o golpe derradeiro. Mas havia se concentrado tanto na sequência de golpes que não percebeu um jogo de pés inesperado do elfo, desviando-se da última investida, girando e invertendo seus lugares. Agora, Glorfindel estava com a espada apontada para a garganta de Estel. As palmas e risos de Eladan fizeram os dois baixarem as armas. Lutou bem, meu jovem, disse Eladan, batendo no ombro de Estel, que também sorria sem se importar com a derrota. Afinal, era apenas um treino entre amigos e companheiros de batalha. E nem Eladan conseguira vencer Glorfindel em combate. Apenas Elrond já o havia vencido. E só uma vez. Um embate memorável nos jardins de Mladris. Vós não fostes vencido por mim, disse Glorfindel a Estel, embainhando sua espada. Fostes vencido por vossa precipitada juventude. Estavas tão ávido pela vitória que abristes a guarda. Já fui menino como vós, há muitas eras. Serás um combatente implacável quando atingires todo o teu vigor e maturidade. Para a sorte dele, orques não são tão astutos e nem tão rápidos em combate, disse Eladan descontraído. Ele, Estel e Elrohir tinham retornado há 2 dias das Terras Ermas, vindos de uma campanha vitoriosa contra uma horda de orques. E Estel foi muito elogiado por sua bravura e astúcia pelos filhos de Elrond. Ele havia sido, além de um ótimo espadachim, um perfeito batedor. Ele conseguiu achar o rastro deles apenas ouvindo as pedras, elogiara Eladan na noite anterior. Estamos no ano 2951 da Terceira Era, 2 anos depois da visita de Balin e Gandalf a Bilbo, 9 anos depois da conquista de Erebor. Sauron se revelara abertamente em Mordor e já começava a reconstruir Barad-dûr. Essas notícias se espalharam e orques começaram novamente a aterrorizar as terras, motivados pela nova escuridão. Muitos deles se voltaram e foram para Mordor, seduzidos por sua maldade e terror. Mesmo Gollum, nessa época, deixou as escuras árvores de Treva-mata e se voltou à direção sul, indo para Zemenmuil,
enquanto os filhos de Elrond e o jovem Estel voltaram a Valfenda para renovar as forças antes de uma nova batalha. Elrohir entrou no pátio interno, interrompendo as alfinetadas brincalhonas dos guerreiros. Vós sempre tão apressados, nem esperaram pela minha pessoa para cruzarem espadas, disse Elrohir sorridente. Ele estava tratando de assuntos de guerra com o pai na biblioteca. Quando chegou à roda de amigos, virou-se para Estel. Nosso pai quer vê-lo. Pediu-me para chamá-lo. Irei imediatamente, disse Estel solícito e submisso. Depois se virou para Glorfindel. Foi uma honra cruzar espadas com tão habilidoso guerreiro. Saio mais sábio e prudente, e deveras agradecido. Curvou-se numa mesura. Depois se dirigiu aos outros numa segunda mesura. E saiu do pátio, subindo as escadas para o segundo andar onde era a biblioteca. Estel não sabe, mas tem a nobreza dos reis, disse Glorfindel depois que o rapaz havia saído. Creio que agora ele saberá, disse Elrohir, e os dois elfos o olharam curiosos. Mandou-me chamar? Disse Estel, entrando respeitosamente na biblioteca. As janelas estavam todas abertas e havia muita luz no recinto. Mestre Elrond estava sentado numa poltrona em frente a outra poltrona vazia. Sente-se aqui, Aragorn, disse Elrond, e Estel o olhou confuso. Sim, Aragorn. Este é vosso nome, vosso verdadeiro nome. Estel sentou aturdido na poltrona vazia, e num misto de espanto e ansiedade, ouviu toda a sua verdadeira história contada por Mestre Elrond. Ele era filho de Arathorn, descendente direto de Isildur, e portanto herdeiro do trono de Gondor e senhor dos Dúnedain. A cada detalhe que lhe era contado, ele juntava mais e mais as peças com as histórias dos grandes reis e dos Dúnedain que ele já conhecia, não imaginando o que fazia parte direta de todas elas. Elrond também lhe entregou os fragmentos de Narsil, a espada que havia cortado o anel de poder do dedo de Sauron. E lhe entregou o anel de Barahir, dado por Finrod a Barahir na Batalha de Dagor Bregolar, em agradecimento por ele lhe ter salvado a vida. Era o sinal da aliança de elfos e homens. Elrond também previu que a vida de Aragorn seria longa, a não ser que ele caísse na escuridão, e que sua jornada contra a escuridão seria demorada, difícil e solitária. Mais tarde, Estel, agora Aragorn, guardou suas heranças recém-adquiridas num baú em seu quarto, depois de admirá-las por um bom tempo. E feliz, apesar dos tristes presságios de Mestre Elrond sobre seu futuro, foi se encontrar com Eladan e Elrohir para descobrir que eles sempre souberam de sua verdadeira linhagem. E se alegrou por saber agora que eram, além de amigos e companheiros de batalhas, seus parentes. No outro dia, teve uma longa conversa com sua mãe. Não a culpou por não lhe contar nada antes. Sabia que, para sua segurança, ela e Mestre Elrond haviam agido assim, e ele os amava ainda mais por isso. Seu coração juvenil pulsava de ansiedade pelo novo destino à sua frente, e o mundo parecia mais belo e radiante. Não conseguiu se concentrar em coisa alguma aquele dia, e à tardinha rumou ao portão norte e seguiu para as florestas nas encostas das montanhas. Depois de caminhar por um tempo, começou a cantarolar uma canção. O sol estava se pondo, e o aroma das árvores era relaxante e acolhedor. Longas as folhas,
Verde a grama, flor de cicuta, alta e bela, luz na clareira, sob a rama, na sombra estela brilhando. E nuvem dança em volta dela, um som de flauta se derrama, a luz astral, cabelos vela em suas vestes tremulando. Então, algo o fez parar de cantar. Algo tão belo que o fez pensar que estivesse em um sonho. Ou que a magia élfica havia lhe tomado e trouxera suas canções à vida. Pois em meio aos troncos brancos das bétulas, caminhava a própria Dinúvia, da qual ele acabara de cantar. Seus longos cabelos negros voavam ao vento e ela vestia um manto prata e azul, e em sua fronte gemas brilhavam como as estrelas. Ela era mais bela que o próprio pôr do sol. Aragorn não se conteve e exclamou: Dinúvia! Pois pensara que era uma aparição e que ela iria embora se ele não a detivesse. Ela se virou e sorriu para ele. Depois disse: Quem és tu? E por que me chamas assim? Porque achei que fosses Lúthien Dinúvia, de quem eu cantava ainda agora. Mas se tu não és, caminha sob seus passos na terra. Já ouvi várias vezes essa comparação, respondeu ela. Mas não sou ela, e se sob seus passos caminho, talvez assim o seja, ou será. Mas ainda não me respondestes. Quem és tu? Eu era chamado de Estel, mas sou Aragorn, filho de Arathorn, herdeiro dos grandes reis de Gondor, senhor dos homens do norte, os Dúnedain. Falou com intrepidez, mas ele sentia que sua alta linhagem, na qual ele tanto se alegrara desde ontem, nada valia diante da beleza e graça que ele via à sua frente. E tolo se sentiu perante ela. Ela riu e disse: Então, mesmo que muito distantes, somos parentes. Aragorn, filho de Arathorn. Sou Arwen, filha de Elrond, o meio-elfo, que também me deu o nome de Undomiel. Já ouvi falar que os grandes senhores escondem seus mais valiosos tesouros, mas estou admirado com teu pai e teus irmãos. Mesmo morando desde a infância em Valfenda, nunca lhe vi ou ouvi uma palavra sobre ti. Com certeza não estavas trancada na sala dos tesouros, estava? Não, disse ela e olhou para as montanhas a leste. Morei em Lothlórien por muito tempo com os parentes de minha mãe. Só agora voltei para rever meu pai e irmãos. Faz muito tempo que não ando por essas terras. Por isso não me vistes ou ouvistes falar sobre mim. Aragorn a olhou admirado, pois ela não parecia ser mais velha que ele na aparência. Ela percebeu e continuou: Não fiques assim tão admirado. Sou filha de Elrond e tenho em mim a vida dos Eldar. Então Aragorn ficou um pouco triste, pois viu a luz élfica no olhar de Arwen e a sabedoria de muitos anos, enquanto ele era apenas um menino. Mesmo assim, desde aquele pôr do sol, Aragorn amou Arwen Undomiel. Os dias se passaram e ele andava silencioso. Caminhava solitário pelos corredores e pouco saía com Eladan e Elrond. Até que depois,
de muitas perguntas insistentes e repetitivas da mãe, ele lhe contou sobre seu encontro na floresta. E como ele imaginava, sua mãe não lhe deu muitas esperanças. Assim como Mestre Elwen tempos mais tarde. Arwen tinha a vida dos Eldar, e muitos anos ela já vivera sobre a terra. Ele era apenas uma tenra árvore em seus primeiros anos, enquanto ela era uma grande e bela árvore de muitas estações. E ainda havia o peso das profecias sobre os seus ombros, uma vida longa e solitária de provações nos ermos, e levantar-se mais alto que todos os seus antepassados, ou cair na escuridão com o restante de seu povo, era uma constante faca sobre seu pescoço. Sem muita esperança, mas decidido a cumprir seu destino, Aragorn se despediu de sua mãe, de Mestre Elrond e sua casa, e daquela que cativara seu coração juvenil, e foi-se para as terras ermas. Muitos perigos e batalhas ele passou desde então, guerreando contra Sauron e sua escuridão crescente. Lutou sob as bandeiras de Rohan e Gondor, sem revelar sua verdadeira identidade. Apenas Gandalf, de quem ele se tornou amigo e aprendeu grande sabedoria nestes tempos, conhecia quem ele era de fato. Quase 30 anos já haviam se passado. Aragorn agora estava com 49 anos, pleno de corpo e mente, mas marcado pelos anos de guerras e solidão que vivera. Exausto, depois de passar grandes perigos em Mordor, ele havia andado sozinho pelos pântanos mortos e chegado à margem leste do Anduin, atravessando as Terras Castanhas. Seu destino almejado era voltar a Valfenda para um tempo de refrigério e descanso. Escondido nas folhagens, perto da margem, ele podia ver do outro lado o atracadouro dos elfos de Lothlórien, que ficava na desembocadura do Veio de Prata no Anduin. Nenhum elfo podia ser visto, mas Aragorn sabia que eles estavam lá, escondidos. E já o tinham visto com certeza. Piou como um pássaro. Essa era a forma como os elfos se comunicavam nas florestas sem serem notados por olhos hostis. Logo, dois elfos apareceram no gramado do atracadouro, e Aragorn também se revelou do outro lado. Não demorou muito, e eles o encontraram com um barco na margem leste. Um deles lhe falou na língua comum. Como um homem conhece os segredos dos cantos dos pássaros dos elfos? Quem és tu? De onde vens? E para onde vais? Nenhum deles apontava arco ou espada em sua direção. Mas Aragorn sabia que arqueiros escondidos nas árvores estavam prontos para agirem a qualquer sinal. Sou Aragorn, mas em Imladris me chamavam de Estel. Lá fui criado por Mestre Elrond. E é para lá que volto. De Mordor venho, com o corpo e a mente exaustos, à procura de comida e descanso. Meu nome é Haldir. Agora sei quem és tu, pois Aragorn é um nome conhecido pelos senhores de Lórien. Venha conosco, e terás a comida e o descanso que anseias. Assim os elfos o levaram ao outro lado do Anduin. E ele caminhou sob as Melen num belo fim de tarde primaveril,
até chegar ao caminho de pedras brancas que rodeava o fosso e o alto muro verde. Passaram a ponte branca, enquanto as luzes já brilhavam nas árvores meio apagadas pela luz crepuscular. Depois de passarem o grande portão, subiram por trilhas e escadarias em meio à cidade das árvores. Embaixo, apenas os sons noturnos e o farfalhar da brisa nos arbustos se ouvia. No alto, nos talãs e casas iluminadas das grandes Melen, o povo de Lórien cantava e se alegrava. Chegaram à fonte iluminada por lâmpadas de prata e da grande árvore onde morava o senhor e a senhora dos Galadrim. Aragorn foi levado à presença deles, no salão oval que ficava no alto do grande Malor. E lá ele viu pela primeira vez Galadriel, a bela senhora de Lórien. E se encantou com sua beleza e sabedoria. E não menos sábio e majestoso era o senhor de Caras Galadon, chamado Celeborn. A eles, Aragorn contou de sua jornada e de como a sombra de Mordor se alargara nos últimos anos. Pesarosas são as notícias que nos trazes, disse Celeborn pensativo. Mas mesmo agora, ainda nos resta a esperança. E dela não devemos nos separar. Fique conosco por um tempo, disse Galadriel, e revigore o corpo e a alma sob as árvores. Haldir vos levará a vossas acomodações. Lá tudo está preparado, e vestes novas e limpas terás para tirar de sobre ti o peso da caminhada. Aragorn, já refeito, vinha caminhando entre as árvores, trajado de cinza, branco e prata, com um diadema sobre a testa. Já não parecia um viajante cansado, mas um grande senhor élfico das terras do oeste. Perto da fonte de prata, em pé, vestida de azul celeste, ele viu surpreso Arwen Undomiel, bela como as flores de ouro que caíam das árvores, enchendo o chão de verde dourado. E assim, seus olhares se encontraram debaixo de uma lua crescente cercada de astros luzentes. Vejo que o menino já se tornou rei, ou pelo menos caminha na imagem da realeza, disse Arwen sorrindo. Mas havia uma gravidade em seu olhar. Teus olhos te enganam, pois ainda sou um caminhante solitário dos ermos. A senhora de Lórien me trajou para ser quem eu não sou. Ou quem tu serás, corrigiu Arwen. Vejo pelo teu rosto que não esperavas ver-me nestas terras, mas para cá voltei tempos depois da tua partida. De certo, surpreso estou, mas imensamente feliz, pois revê-la me alegra e conforta o coração, disse Aragorn sincero. Haldir o chamou, pois já os esperavam no salão para cear. E muito Aragorn e Arwen conversaram aquela noite e nos dias e semanas que se seguiram. Caminhavam sob as árvores e pelas florestas, e seus corações se alegraram e foram reconfortados. E assim se foi a primavera, e chegou o verão. Uma manhã, num quarto oval em meio aos galhos de um grande Malor, Arwen estava sentada diante de um espelho, enquanto Galadriel lhe penteava os cabelos. Vejo que o sorriso voltou a teu rosto, disse Galadriel vendo-a sorrir através do espelho. Há muito tempo que teu semblante já não mostrava essa alegria. Sei que já sabes o motivo, pois nada lhe é oculto dos pensamentos de elfos e homens, respondeu Arwen mirando-a no espelho.
Também sei que não preciso lhe contar da aflição em meu coração, pois apesar de alegre, difícil é a decisão que me é imposta. Minha mãe já está no oeste, e meu pai e irmãos logo a seguirão, assim como tu. E essa perda dói em meu peito, pois sei que não poderei segui-los, e aqui ficarei. Teu destino tu já decidistes, e inútil é te afligires com o que não podes mudar, pois é assim a sina de elfos e homens desde que chegaram à Arda. Não tires com isso a alegria e prazer que estão diante de ti. Disse Galadriel, começando a entrançar os longos cabelos negros de Arwen. Ela se virou, pegou as mãos de Galadriel e as beijou, molhando-as com as lágrimas que lhe brotavam dos olhos. Galadriel a abraçou e assim ficaram enquanto os pássaros cantavam nos ramos diante das janelas abertas. A véspera do meio do verão havia chegado, e com ela a partida de Aragorn. Ele e Arwen caminharam descalços pela trilha em direção ao Night, o coração de Lórien, Cirith Amroth, e chegaram à colina forrada das flores Elanor douradas e as brancas Nifredil. E no alto da colina, em frente ao grande Malorn, eles selaram seu destino. Arwen olhou para o céu na direção leste, depois se virou para Aragorn e disse: a sombra se alarga nas terras além de Lothlórien, e mesmo assim meu coração se alegra, pois sei que tu estarás entre aqueles que a destruirão. Queria ter a tua confiança, mas não consigo ver esta vitória, pois tudo me está oculto. Mas farei da tua esperança minha, e com ela rejeito toda a escuridão. Mas sabes que sou mortal, e não tenho direito às terras imortais dos Valar. E se comigo ficares, também terás que renunciar ao Oeste. Serás fiel à decisão que tomaste? Arwen olhou para o oeste, onde o sol brilhava, prestes a declinar quando o entardecer chegasse. Por fim, entrelaçou as mãos de Aragorn nas suas, o olhou profundamente e disse: a ti serei fiel, Dúnadan, e darei as costas aos portos e às terras do oeste. Lá está o lar de minha gente. Mas aqui, ao teu lado, é o meu lar.